Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou falar de 10 coisas que geralmente a gente faz errado e não sabe. Agora, não que tenha uma forma correta de se fazer, mas sim existe uma forma mais fácil, mais prática de fazer essas coisas. Então, é isso que eu vou mostrar pra vocês e vamos lá. A primeira coisa na hora de comer um salgadinho. Geralmente a gente abre o pacote, coloca ele lá de qualquer jeito e vai pegando, vai comendo, só que acaba não sendo muito prático. Porque se a gente deixa ele parado, ele não fica de pé, ele fica caindo, fica chato. E para deixar ele paradinho, só colocar a mão e pegar é muito fácil. É só a gente pegar, colocar as duas partezinhas de baixo do saquinho para dentro e conforme tu for comendo, vai colocando mais para dentro ainda, que aí os salgadinhos vão ficar mais para cima. Muito prático de pegar e não cai. Outra coisa é para quando a gente acaba de chegar do mercado, mas a gente está morrendo de sede e a única coisa que tem é uma latinha, uma garrafa que não tá gelada. E aí o que que a gente faz? A gente quer tomar, né? Estamos com sede, então o que que a gente faz? É só tu pegar um papel toalha, um guardanapo, qualquer coisa mesmo, molhar um pouquinho e colocar em volta da garrafa ou da latinha, tanto faz, e colocar alguns minutinhos no congelador, uns 5 minutinhos ela já vai estar bem gelada. Ou seja, vai gelar muito mais rápido do que da forma convencional. Outra coisa aqui que eu sei que a maioria das pessoas que tem o cabelo grande faz errado é lavar todo o cabelo. O certo é a gente lavar só o couro cabeludo mesmo para tirar o excesso de sujeira e deixar a espuma que vai se criando escorrer para o cabelo. E essa espuma já vai limpar o resto do cabelo o suficiente e vai deixar ele muito mais bonito e muito mais saudável. Outro truque envolvendo comida, porque se tem uma coisa que eu entendo é de comida, é que quando a gente abre aquelas bolachinhas ou biscoitos, eu não sei. Geralmente elas têm uma fitinha vermelha, que é o que facilita a gente abrir, só que aquilo também não serve só para abrir a bolacha. Se tu não quiser comer tudo na hora, a bolacha acaba ficando murcha e, né, e não tão gostosa quando aberto na hora, mas para resolver esse problema é só usar essa mesma fitinha vermelha para enrolar em volta dela e fechar e pronto, bolachas novas por muito mais tempo. Outra coisa que facilita muito é na hora de tomar alguma coisa que venha em lata. Geralmente a gente abre a latinha e coloca o canudo ali e fica pescando o canudo na lata inteira. Só que o lacrezinho, não sei se é lacre, a tampinha. Só que aquele negocinho que a gente abre não serve só para abrir também. O buraquinho que tem, a gente vai colocar o canudo e aí a gente não vai ficar pescando o canudo mais o tempo todo, porque o canudo vai ficar paradinho. A próxima coisa é uma mágica, porque se tem uma coisa que eu faço é sujar os meus tênis. E para tirar aquela sujeira a gente tem que ficar 1.000 anos esfregando lá, só que não. É só a gente pegar o algodãozinho com uma acetona e passar. Se quiser, pode dar uma limpada nele antes, que vai facilitar. Mas se tu preferir, tu pode passar só o algodão com acetona, que vai sair muito mais rápido. Mas isso só vale para aqueles tênis ou calçados que tenham uma partezinha de borracha embaixo, tá? Não vão passar no tênis inteiro, por favor. Outra coisa que a maioria das mulheres faz é dobrar o sutiã de forma errada. E isso acaba fazendo com que os sutiãs durem muito menos do que deveriam. Geralmente a gente pega o sutiã e dobra ele e encaixa um no outro, dobrando ele para dentro. E isso acaba com que ele amasse e acabe quebrando. Então, o certo é a gente pegar e virar ele para que um encaixe direitinho no outro e que a gente não precise forçar esse encaixe. Aí a bolha do sutiã vai durar muito mais e ele vai ficar muito bonito. E é isso aí. A próxima é para guardar as nossas roupas em uma gaveta, que geralmente a gente ocupa muito mais espaço do que a gente poderia ou deveria. Se tu guarda a roupa uma em cima da outra, geralmente até na hora de procurar acaba sendo mais difícil. Mas uma solução para isso é, com a roupa já dobrada, a gente vai dobrar mais uma vez e aí vai colocar, em vez de empilhar uma em cima da outra, a gente vai colocar uma atrás da outra. E assim a gente vai ter muito mais espaço e também vai ser muito mais fácil para a gente achar na hora que a gente quiser. A próxima dica é para esse momento de crise que estamos enfrentando. A maioria das pessoas, quando vai colocar a pasta, acaba colocando em toda a escova. Até porque nas propagandas eles nos mostram, né? E é uma coisa linda, maravilhosa. Eu queria fazer aquilo também, mas não, né? Não dá. Só que, para fazer a escovação, a gente não precisa de tanta pasta, acaba sendo até um exagero, espuma saindo por onde não deve. O que a gente precisa, o suficiente para fazer a escovação, é colocar a pasta do tamanho de uma ervilha, ou seja, bem pouquinho. Não precisa exagerar, não precisa colocar a escova inteira, só um pouquinho já é o suficiente. Outra coisa é pra gente não precisar lavar louça extra. Quando a gente vai fazer alguma coisa que a gente usa fermento, geralmente nas receitas pedem uma ou duas colheres de sopa de fermento. E o que muita gente não sabe é que a tampinha do fermento tem a medida exata de uma colher de sopa. Então, em vez de tu usar uma colher e sujar a colher, a gente pode usar só a tampinha e problema resolvido. Então é isso, gente. Me digam aqui embaixo o que vocês já sabiam, o que vocês não sabiam, o que vocês faziam de errado. Não é errado, tá? Já falei, só facilita.
E se vocês gostaram, não esqueçam de deixar um curtir e de se inscrever aqui embaixo se tu ainda não é inscrito. E também de me seguir nas redes sociais que eu vou deixar aqui embaixo e é tudo Brenda Crisel. E é isso, um beijo e até os próximos vídeos.